I tell you what's been on my mind? Sick and tired of the 9 to 5 in the city life. Hey, darling, we could get out of town. See the beautiful world around, wanna see it now. Pack our bags and get in that car. Leave a little note and we'll drive real far. Let's get out, we can leave this city. Let's drive to the open air. Yeah, the countryside is so pretty, with the wind blowing in your hair. We can look back someday. Baby, don't you understand that we only get one life? I wanna make it count, honey. Come on now and take my hand. Oi, amores! Tudo bem com vocês, gente linda? Iniciando mais um vídeo aqui pro nosso canal. Tô aproveitando que meu cunhado deu uma saidinha, ele foi lá no mercado rapidinho comprar um negócio. E pra iniciar este vídeo, porque pensa, gente, meu cunhado não gosta de vídeo, não gosta de foto, não gosta de gravação, não gosta de nada. E acaba que eu fico um pouco constrangida de ficar gravando perto dele, né? Mas enfim, ele subiu lá em cima, ele veio ajudar o Jefferson a montar. Como eu falei, o moço que ia montar não deu pra ele vir, né? Porque ele foi trabalhar. Então o Jefferson vai montar mesmo, já tá montando, na verdade. Tá no começo da montagem ainda. Eu já gravei uns takezinhos pra vocês. Peraí. Nem tomou café da manhã ainda, já fiz café dele. Ele disse que só vai terminar de montar essa porta aqui, acho que é parafusar a porta. E ele já vai tomar o cafezinho dele. E é isso, eu espero muito que vocês gostem. Nossa parede está assim, ó. Tá com pior, Gerson? Tô, Arthur, passou. Ah, não, o Arthur não tá mais com pior. Eu já tirei todos os piores do bichinho, tadinho. Enfim, aí tá o bolo, Gerson. Oxi! Esquentar o bolo? Mas é isso, meus amores. Espero muito que vocês gostem do vídeo. Vai ser o vídeo de montagem, tá bom? Do nosso armário de cozinha. Tudo direitinho. E até o final deste dia vai estar tudo montado pra honra e glória de Deus, tá bom? É isso, espero que vocês gostem. Se você é novo ou novo por aqui, seja muito, muito bem-vindo ou bem-vinda. Já aproveita e se inscreve aqui no nosso canal pra não perder nenhum conteúdo que eu posto por aqui. E se já me acompanha, deixa like, coração, comentário. Me diz se você tá ansioso pra ver esse armário montado como eu. Então, bom. Amores, aí o Jeff já tinha tirado as madeirinhas dentro dos plásticos. Tinha separado também aí, ó, os parafusos, o pezinho, pra poder começar a montar os armários pequenos. E os outros estão ali, ó, que é os armários maiores. E o gabinete e aquele grandão. Aí ele começou a montar agora, tá? Aí é o manualzinho que vem explicando como faz pra montar. Let me get over you.
waste my time. Móveis montados com sucesso, mais ou menos. Ali tem dois, aqui tem um. Esse aqui não deu certo montar. Bom, meus amores, por aqui já é bem mais tarde. Vou dizer pra vocês que já é 8h30 da noite, vocês acreditam? E ainda não estamos com o armário todo montado? Esse armário deu um banho na gente aqui, na gente, no Jeff, no Jeff, todo mundo. Enfim, ele já tá meio caminho andado, né? Até porque estamos aqui o dia inteiro, ó. Aqui também, meio caminho andado, porém... Ainda falta bastante coisa. Jeff está mexendo nas portas aqui no chão. Ó. Parafusando as portas. É, ainda falta também ajustar ali certinho. Pode ver que a porta é uma maior que a outra. Tem que apertar. Colocar os puxadores. É, ali também tem que apertar os parafusinhos. Esse daqui foi, é o único que já tá pronto. Porque o Jeff só acabou de finalizar ele. Os puxadores. Pode só colocar o... Uma proteçãozinha que vem, ali em cima. E eu, tô agora, falei pro Jéssica que eu vou ajudar ele, né? Porque como ele tava com o irmão dele foi embora, acho que era umas 6h30. Aí, ele foi embora, porém, ele levou uma pecinha da furadeira no bolso. A Jéssica teve que ir lá buscar a casa dele. Aí eu não gravei pra vocês, assim, o sufoco que foi até chegar até aqui, muito, porque o irmão de Jéssica tava aqui. Ele não gosta de gravar, como eu falei pra vocês. Mas agora eu vou poder gravar um pouquinho, assim, a gente terminando, porque ele foi embora já, né? Que ele tinha compromisso. E a parte pior ele fez com o Jeffs, que era montar realmente as coisas e colocar na parede, né? Aí o restante eu vou ajudar o Jeffs a finalizar por aqui. Minha mãe tá dando banho nas crianças pra mim. Que as crianças querem atenção, mas eu tenho que fazer isso pra poder ajudar pra gente conseguir terminar logo, né? Pra a gente conseguir finalizar essa parte de montagem. E eu acho que eu nem vou arrumar meu guarda-roupa, meu armário hoje. Eu acho, eu tenho certeza. Do jeito que eu tô cansada, gente, aqui, sol, sabe? O sol pra gente ficar mais cansada ainda, o calor. Então, acho que eu vou arrumar meu armário amanhã. Ainda tem um problema com a pia, gente. A pia não tá dando certo. Eles ficaram montando aí, a gaveta não tá dando certo, a porta não tá dando certo. Então, acho que a gente vai acabar passando perrengue. Tô achando que a gente vai ter que pedir pra eles trocarem o gabinete, porque não tá legal. O Jeff vai tentar mais uma vez, né? Desmontar e montar, tentar montar de uma outra forma. Mas eles já tentaram muitas vezes e não tá dando certo. Então é por isso que eu não apareci mais aí durante a tarde. Tô suando porque tá muito calor. E é isso, eu vou botar vocês no tripé. Que eu vou agora... Eu coloquei esse aqui, ó. Acabei de colocar esse puxador. Agora eu vou colocar o outro puxador. Vou colocar o outro puxadorzinho. Eu também acho que eu vou colocar os puxadores ali. Que enquanto eu coloco o puxador, eu já tô mexendo em outra coisa. Assim que nós estamos fazendo por aqui. Someone said that you're coming by. Let me know when you're here. Meet me up for a smoke outside. I regret what I said, didn't mean it. Yeah, believe me, I guess I'll take it back. There's a party downtown. Someone said that you're coming by. A big mistake. I just hope that we're still okay. You always pick me up. Love.
cause you always pick me up and let me down. We're spinning around, losing our minds. Damned if we do, damned if we don't. Damned if we give in what we want. And I always pick you up and let you down. We're spinning around, losing our minds. Damned if we do, damned if we don't. Damned if we give in what we want. To what we want. To what we want. To what we want. There's a party downtown. I really hope that you're coming by. You always pick me up. Bom dia, meus amores, por aqui de onde é o seguinte. Ontem não vou ter mais com vocês, porque a gente terminou aqui, já era bem tarde. A gente foi, subiu pra dormir, acho que já era meia-noite e meia, por aí. É... primeira vez que o Jefferson montou um armário de cozinha, né? E assim, ele teve bastante dificuldade. Mas eu falei pra vocês, o nosso gabinete não tava, né, ficando bom. As portas parece que não tava se encaixando. Aí a gente mexeu aqui, eu ajudei ele a mexer. E a gente conseguiu. O gabinete ficou maravilhoso. A gente só não chumbou, chumbou assim, né? Passou silicone, que foi até uma dica de uma seguidora, na pia. Porque a gente vai ter que mudar todo o armário de lugar. Só que não vai dar pra ser hoje, tá? Porque eu tenho culto mais tarde. Na hora que eu já chegar do serviço, na hora que eu vou estar no culto. Quando eu chegar do culto, já vai ser tarde, já vai ser tipo 9h30, 10 horas. Aí pra mexer com furadeira, que vai ter que furar tudo de novo, hoje à noite vai ficar puxado, né? Então a gente vai deixar pra amanhã. Amanhã o irmão do Jefferson vem também pra ajudar, porque vai ter que mover os armários de lugar. E é um tico pesado, né? Aí ele vem só pra ajudar mesmo a fazer isso. Aí amanhã tem que mover todos os armários de lugar. Por isso o Jefferson não chumbou os armários, não deixou certinho. Então eu não vou poder arrumar as minhas coisinhas do armário ainda. Só um armário que eu vou poder arrumar, porque é o armário que é tranquilo mexer nele. Agora esses que estão assim suspensos, não dá porque eles não estão presos. E é isso, gente. Eu acabei de tomar café com o Arthur, cheguei as coisas aqui do café, uma loucinha pra lavar. O Jefferson instalou a pia só pra eu poder conseguir usar hoje mesmo, sabe? Mas aí amanhã ele vai arrumar direitinho. O Arthur tá ali, ó. Tomou café, tá assistindo um pouquinho. Daqui a pouco eu vou dar um banho nele pra ele poder ir pra escola. E o Alex foi pra escola cedinho, gente. Tô acordada desde 6h30 da manhã. Mas tava fazendo umas coisinhas aqui, estudando umas coisas também. Aí por isso que eu não apareci com vocês mais cedo, tá? Então eu vou lavar minha louça. Aí eu mostro, eu viro a câmera e mostro pra vocês como é que ficou aqui o armário e tudo. E mostro pra vocês como é que ficou direitinho. E o que eu vou conseguir organizar, eu vou organizar agora com vocês também, tá? Tcharam! Gente, vou mostrar pra vocês aqui rapidinho e explicar também o que aconteceu, tá? Ontem eu e o Jefferson a gente conseguiu. Eu e o Jefferson, assim, né? A coisa que eu fiz foi colocar o puxadorzinho, o parafuso e tudo direitinho. Aí ele mexendo aqui, gente, ele viu que eu não sei como é que chama isso, gente. Isso aqui, ó. Esqueci o nome disso. Isso aqui não é a que vem do armário normal. É uma que vem separadinha. Depois ele achou. Aí ele trocou e deu super certo, tá? Aí tá aqui, vou até mostrar pra vocês por dentro. Tem uma prateleira que fica aqui. Só que pra usar a prateleira, vai ter que fazer um buraquinho no meio dela. Pra poder passar o sifão. E por aqui também vocês já percebem o erro que a gente cometeu. Que erro? Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Vocês estão vendo? Olha isso. A torneira tá aqui. O negócio de lavar louça tá aqui. A gente vai ter que puxar amanhã. Puxar assim, né? Mover esse armário mais pra cá. Ele tá muito pra cá. É fora, né? Desregulado aqui. Aí a gente vai mexer. Vocês conseguem ver por ali também, ó. Ele tá mais pra cá.
Aí é isso, ó, por dentro eu achei bem legal esse gabinete. Eu percebi duas diferenças. Ele é um pouco mais curto, o outro era mais largo. E esse aqui é mais alto, que é uma coisa que eu gostei bastante. Aí é isso, o gabinete tá montadinho, a gente só não colou mesmo, passou o silicone que a gente ainda não fixou a pia, né? Já tá dando pra usar. Pra lavar a louça eu faço isso, e dá pra usar. Carla, você vai trocar só por isso? Não, gente. Aqui em cima, como eu falei, o Gesso não apertou nenhum parafuso. Ele só fixou mesmo, sabe? É, ficou meio torto. Eu falei pro Jefferson, mas ele ficou teimando comigo ontem, que não tava, mas olha isso. Aqui começa na linha, aí vai andando pra cima, tá vendo? Ficou torto. Aí amanhã, né, como ele não... Dá até pra vocês verem ali, ó, o parafuso pra fora. Chegar mais perto, ó. Como ele não fixou na parede, ele só colocou mesmo. Aí amanhã... É, ele e o irmão dele vai refazer esses furinhos, né? E passar o armário um pouquinho mais pra lá. Eu até gostei, porque vai consertar isso. Vai, o fogão vai vir mais um pouquinho pra cá, que ele tá muito lá na porta. Vai vir mais um chiquinho pra cá. E a geladeira, que tá muito pra cá, vai um pouquinho mais pra lá também. E é isso. Aí aquele armário ali, gente, ó, tá com essa mesinha apoiada, porque ele também é fixo na parede. O Jefferson não fixou por conta disso, né? Aí a mesinha tá ali encostada pra ele não cair, porque se ele não ficar, ele tomba. Porque ele tem que fixar na parede com duas, Ai, gente, vocês sabem o que fixa o armário na parede, né? Esse negócio que eu mostrei pra vocês aí, não sei se é dobradiça, não, dobradiça, eu acho que é isso aqui, ó. Enfim, aí esse armário aqui de cima, eu poderia até guardar coisa dentro dele, né, que eu vou guardar umas coisinhas. Porém, amanhã eles vão ter que mover esse armário também de lugar. Esse foi o único que o Jesse fixou. Aí, como vai tirar amanhã, pra mim não compensa mexer. Aquele ali também eu poderia guardar, mas vai ter que mover ele amanhã, vai ter que mexer por dentro dele, então não adianta. O único que eu vou guardar coisinha vai ser esse daqui, ó. E esse armarinho aqui, gente, ai, vai ser tão útil pra mim. E o mais maravilhoso é que ele é bem espaçosinho por dentro, porque ele é fundo, ó. Tem essa divisória, aquele ali também é cheio de divisória. Mas aí, amanhã eu mostro pra vocês, tá bom? E é isso, aí eu vou guardar umas coisinhas aqui. Que der, né? Vou tirar pelo menos essa bagunça daqui. Meus potezinhos eu vou colocar aqui. Passar um paninho só aqui mesmo na mesa e ali. E como amanhã vai mexer com a furadeira ali, não adianta eu passar. E, gente, tô estranhando muito a minha geladeira aqui. Muito. Eu até vi um comentário de uma seguidora falando, Carlinha, aqui nesse lugar você tem que colocar o fogão. Gente, eu sei que vocês não gostam muito do meu fogão lá na entrada, mas ele tem que ficar lá, porque vocês sabem que aqui em casa, ó, não tem janela nenhuma. Porque a janela que tem, janela não, a entrada de ar é a porta. Então não tem como eu colocar o meu fogão pra cá, porque a fumaça vai acabar ficando por aqui, né, o vapor, e pode acabar estragando até o nosso armário, porque... É, madeira não combina com vapor, né? Com água, com essas coisas. É, a única saída que eu teria seria comprar aquele negocinho que suga, sabe? Vapor, essas coisas. E colocar, mas não tá nos meus planejamentos por agora não, tá? Porque eu nem sei quanto que é aquilo, gente. Mas enfim, vai ficar mesmo a geladeira. E outra, o armário ele também tá muito alto. Pode ver, ó, o espaço que ficou. Ele tem que ser mais juntinho pra não ficar tão desigual, ó, um armário do outro, tá vendo? Aí eles vão trazer mais pra cá e abaixar também esse armário. E é isso, gente. Já falei demais, né? Mas no modo geral eu amei. Ainda não tá finalizado. Tem os puxador pra colocar ali. Aquela porta ali também tá descida, porque o Jefferson não é parafusou ela 100%. Amanhã, né? Quando a gente mexer, aí sim vai ficar top, tá? Tem uma baguncinha aqui, vou arrumar, passar um pano. O chão também, ali também, ó. É realidade, gente. Não sei como tem gente que gosta de mudar todo mês. Eu sigo várias blogueiras que vivem mudando. Não sei como, porque eu não consigo esse negócio de ficar desmontando móvel, arrasta pra cá, arrasta pra lá. Eu não curto muito. Não curto, não curto. Girl, I see your face everywhere. When I'm going out, you'll be there. Cause everything reminds me of you. I can't take no more. Girl, I think I'm losing my mind. Try to go to work, but I lost track of time. Everyone keep looking like you, I can't take no more. I miss your touch from your hands and your body. It hurts so much to think of you as someone else. Can't get enough when you're sweet talking to me. Now I'm talking sweet all by myself. Put your arms around me, put your faith in me, put your love on me. What you need from me. Put your love on me. I'ma do everything for you. I don't want anyone but you. Put your
Let me put your love on me. Can we stop the clock and rewind? Go back to that moment in time. When you say you want me for life, was it all a lie? I gave my all to deserve ya. Begging on my knees just to show ya. You're the one I want and I love ya. No, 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 no lie. I miss your touch from your hands and your body. It hurts so much to think of you with someone else. Can't get enough when you're sweet talking to me. Now I'm talking sweet all by myself. Put your arms around me, put your faith in me, put your love on me. What you need from me, need your love on me, put your love on me. I'ma do everything for you, I don't want anyone but you. Put your arms around me, put your faith in me, put your love on me. Finalizei por aqui, tá? Tu já foi pra escola também. Mostrei pra vocês aí. Eu já fui pra escola, já tem bastante tempo, na verdade. Coloquei os meus potinhos aqui em cima dessa forma. Mas não sei se eles vão ficar aqui, tá bom? É quando eu for organizar realmente o armário. Aqui eu coloquei só umas coisas que estavam jogadas, tá? Mas não vai ficar assim também no dia que eu for arrumar. Quero arrumar bem direitinho as minhas coisas dentro dos armários. Ele mexi, só passei um paninho na mesa, coloquei as coisas ali. Coloquei isso aqui, gente, que precisa ter peso, sabe? Pra conseguir segurar o armário. Aí a louça, né, já tinha lavado. Essa pia, gente, eu nunca tive pia assim na minha vida. E olha como ela fica manchada quando seca. Não sei se tem que... O que, que tem que fazer pra poder ficar brilhante, sabe? E aí, saí, limpei fogão, limpei chão. Varri chão, passei pano no chão. É, aqui, gente, só mesmo organizei aquela bagunça. Aquilo ali eu não mexi, porque tem que colocar no armário. Eu não quero colocar no armário, para depois acabar perdendo. Mas eu acho que eu vou tirar aquela gaveta dali e colocar aqui dentro. Porque aí, pelo menos, fica escondido, né? Aquela bagunça que tava aqui também eu tirei, ó. Do sofá. A bagunça dos brinquedos das crianças também recolhi e coloquei aqui. Aquilo ali também tá aqui, mas depois já vai subir pra guardar lá em cima. E o meu tripé. E é isso, tá? Casa arrumadinha. E aqui, gente, ó. Lixo. Um monte de coisa que veio do armário. Aí a mãe de lixo, a gente vai jogar por isso aqui na porta, tá? E é isso. E é isso, meus amores. Esse foi o nosso vídeo, tá bom? Agora eu vou tomar um banho. Vou ver se eu lavo esse cabelo. Tá precisando, né? Tá judiadinho o bichinho. Se bem que eu queria fazer... Como é que fala? Queria fazer chapinha. Mas já desanimei, porque eu vi que fim de semana vai chover. Se eu fizer chapinha... Hoje não, né? Iria fazer amanhã. Se eu fizer chapinha amanhã... É, sábado chover... Ah, não. Prefiro não. Prefiro fazer quando tiver calor. Tá calor hoje, mas se chover sábado e domingo... Aí pra me sair com as crianças, guarda-chuva, meu cabelo vai molhar. Eu só vou lavar o cabelo mesmo. E é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não deu certo, eu vou colocar de capa aí. Não deu certo, ou sei lá. Alguma coisa assim, porque realmente não deu... É, já eu tinha planejado hoje, tá? Com o armário todo arrumadinho, todo ajeitadinho. E não com aquela bagunça ali, ó. Minhas coisas todas embaixo da escada. Mas amanhã isso vai mudar. É isso, me aguardem no próximo vídeo. Muito obrigada pela presença. Beijo e tchau. Até o nosso próximo vídeo.